Aula 19. Conteúdo: Estado Novo. 1937-1945. Habilidades: identificar registros de práticas de grupos sociais no tempo e no espaço. Avaliar criticamente conflitos culturais, sociais, políticos, econômicos ou ambientais ao longo da história. Nosso bom dia a todos os alunos, aos professores. Vamos então a mais uma aula de história. A nossa aula de hoje ela vai falar então sobre o Estado Novo, um período da nossa história de 1937 até 1945. Na nossa primeira aula, nós tínhamos que falar sobre toda a Era Vargas. Como o Estado Novo, né, o tempo acabou e a gente não deu, de certa forma, uma melhor explicação sobre o Estado Novo, a aula de hoje, então, aqui para vocês, o Estado Novo, então, do Getúlio Vargas, a última fase, então, da Era Vargas. Sejam todos bem-vindos, alunos da capital, do interior e os meus colegas professores, então, para mais uma aula de história sobre o Estado Novo. Aqui, então, vocês têm a imagem, né, do DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, desse, então, governo do Vargas, que vai, então, fazer uma mídia em cima do presidente, né? É aquela figura, então, de Vargas como o amigo da população, o amigo das crianças, né? Sejam elas nas escolas, seja, então, a criança também em casa. É uma imagem também que mostra Vargas como um trabalhador, porque ele se colocava, então, exatamente como isso, um trabalhador, então, a serviço da nossa República. E é exatamente por isso, então, que a aula de hoje começa, né, mostrando, então, aqui os cartazes, então, sobre esse Estado Novo. A gente tem, então, olha só, o Estado Novo. Começa, né, após a descoberta do Plano Cohen. Após, então, a descoberta do Plano Cohen. O que foi, então, aí o Plano Cohen? Ele tinha como objetivo básico, foi feito, né, por pessoas muito próximas, então, aí ao Getúlio Vargas, né, principalmente Eurico Gaspar Dutra, que fez, então, aí esse plano. Na verdade, era um combate ao comunismo. Vargas dizia, então, que os comunistas iriam, né, entrar nas casas das pessoas, agredir, então, as pessoas. E exatamente por isso, então, tem a gestação, então, aí do Plano Cohen, juntamente com Góes Monteiro, né? Então, são militares que vão, então, gestar, na verdade, esse plano que depois que Vargas realmente dá aí, né, o golpe de Estado, que é então a implantação do Estado Novo, porque não queria sair do governo, foi descoberto então que o plano ele era falso. Vargas então, olha só, ele dá o início então a esse Estado Novo, governando através dos decretos-leis. O que, foram então os decretos-leis? Vargas então suspende toda essa parte então da legislação municipal, estadual e federal, a gente não tem mais, né, nesse período eleições municipais. Terão, então, novamente, aí, interventores federais, que é, então, aquela pessoa básica que vai, né, governar muito próximo, então, aí ao presidente, porque eram indicações dele, né? Então, quer dizer, nesse primeiro momento, o Estado Novo, ele vem, então, como uma forma de uma ditadura, porque suspendeu-se todos os direitos políticos, inclusive as eleições, e agora a gente tem aí, então, Vargas governando através dos decretos-leis. Num outro ponto, então, a gente tem a extinção, então, dos partidos políticos. Se eu acabei de dizer para vocês, então, que a gente tem interventores federais a mando, então, do Vargas, é claro que a gente também não tem mais partidos políticos, então, no Brasil, nesse período de 1937 até 45. Por quê? Porque agora toda a legislação, ela está, então, nas mãos do Vargas. Inclusive, a legislação de 1937, ela é, então, né,
uma lei muito ligada, então, a esse Estado novo, né, a esse Estado ditatorial. Vargas é que vai, então, indicar as leis a serem seguidas, então, né, pelo Brasil, então, nesse período. Outro ponto que nós temos aí, A e B, né, os camisas verdes. São eles, então, que num primeiro momento apoiam essa vinda, né, do Estado Novo e depois eles vão reagir, porque eles vão perceber, então, que foi um golpe de Estado, né, que Vargas forjou, então, esse plano. A gente vai ver, então, aí, A e B, né, os camisas verdes, reagindo, então, e atacando aí o Palácio da Guanabara, que era a residência oficial, então, aí, do Getúlio Vargas, no dia 11 de maio de 1938. Vargas, então, o que, que ele vai fazer? Ele vai reagir à bala, né? Vai matar, inclusive, muitos integrantes aí, né? Dessa A e B. E o que, que acontece? A própria guarda, então, do Getúlio, ela vai, né, fazer, então, aí essa... fazer essa caça, né, a esses integrantes do integralismo brasileiro, que eram conhecidos, então, como os camisas verdes. O governo varguista vai se aproveitar, então, desse episódio para mandar muitos adversários para a cadeia, né? Então, ou seja, se há, né, os integralistas estão reagindo, então, no primeiro momento a esse governo, o que, que a gente vai fazer? Pegar, então, todos os nossos adversários, vamos colocar na cadeia, torturá-los, expulsá-los, então, do Brasil, tá? Plínio Salgado, que vai ser o grande nome, então, do integralismo brasileiro, né, integrante da AIB, ele vai ser exilado em Portugal. Ou seja, Vargas consegue fazer, né, com a guarda pessoal, então, inclusive com a ajuda da própria população que via ele como um salvador, declinar, então, esse integralismo no Brasil. A gente tem aí a extinção, então, né, dessa AIB, que, como nós vimos, né, nas aulas anteriores, vai ser um dos grandes períodos aí que eles vão começar a disseminar a sua corrente, né, lá no governo, então, constitucional. O que, que acontece agora, a partir de agora, a gente tem, então, aí um esfacelamento, né, dessa A e B, ok? Olha só, um outro ponto que é bem importante para a gente trabalhar vai ser justamente, então, o uso dos instrumentos de dominação pela, né, pelo próprio Getúlio Vargas, ou, né, por aquelas pessoas, claro, que cuidam, então, da imagem do presidente. Um exemplo disso vai ser exatamente aí a propaganda, que é utilizada em todos os períodos da era Vargas, principalmente, então, agora no Estado Novo. Pode passar o próximo slide, por favor. O que, que a gente vai ver? Em 1938, há, então, aí a criação do Departamento de Imprensa e Propaganda, DIP, né? Essa é a sigla básica, então, aí do DIP, que era, então, subordinado diretamente ao presidente da República. O que, que acontece? Esse DIP, uma vez, então, instalado, ele vai começar, né, a dar todas as normas da censura nos meios de comunicação, nas revistas, na própria televisão, na música. Então, quer dizer, é exatamente uma, né, um departamento que ele vai ser, então, criado, né, para a gente, então, aí melhorar a imagem desse presidente, para mostrá-lo muito próximo, né, como aquela primeira imagem que nós tivemos, muito próximo, então, aí das pessoas, né? Vargas é visto, inclusive, como um parente próximo das famílias. É, e não ter essa imagem, então, de ditador. Ou seja, esse DIP, ele vai, então, fazer essa campanha fortemente para melhorar, então, a imagem do Getúlio, ok? Então, continuando aí, o DIP, ele vai exercer a censura nos jornais, nas revistas, na rádio, no cinema, no teatro, na literatura e demais manifestações, então, culturais. Inclusive na música. Se tivesse alguma música que dissesse, ó, é o trabalhador que levanta cedo, vai ter uma jornada de trabalho muito árdua. Corta, né? Então, agora o trabalhador, ele vai sair alegre para, então, ir para o trabalho. Então, quer dizer, o DIP, ele funciona realmente em todos esses campos, tá? O DIP, então, ele vai começar a produzir textos, né? Programas, então, de rádio, documentários, cinematográficos, cartazes, que vão, então, mostrar exatamente, né, o presidente cumprimentando as criancinhas, dando esmola aos pobres, exaltando, então, o trabalho e o patriotismo. Ou seja, Vargas é, como eu falei para vocês, é aquela figura muito próxima, então, do trabalhador, muito próximo da dona de casa. Segundo, então, aí o historiador Ronaldo Weinfans, né, na obra História, que é inclusive utilizada, né, por alguma das nossas escolas da SEDUC, como que ele vai, então, caracterizar, né, essa ação, então, do DIP?
O DIP, ele é apresentado como, então aí, olha só, apresenta Vargas como um guia dos brasileiros, um amigo das crianças, pai dos trabalhadores, por vezes ele é chamado pai dos pobres, para doar benefício, por doar, então, benefícios sociais ao povo, né? Então, quer dizer, olha uma característica básica, então, aí, desse governo Vargas. Aqui, então, nós temos a imagem, né, feita exatamente também pelo DIP. Ele vai instituir, inclusive, o 1º de maio como Dia do Trabalhador, né? É, Vargas, tá aí, olha só. O que diz, então, aí o nosso cartaz? Né? Centenário Trabalhista, né? Onde a gente vai ver, olha só, uma homenagem ao próprio presidente da República, Getúlio Vargas. Então, quer dizer, o DIP, ele vai colocar, então, Getúlio muito próximo ali, então, do trabalhador. Né? 1º de maio, por exemplo, no Brasil, que deveria ser um foco, na verdade, então, aí, de conquistas, né? De críticas, então, aí, a esse governo, na verdade, ele vem, então, para homenagear, então, o próprio presidente, porque ele é, então, aí, né, o grande mestre da nação, tá? Então, a gente tem aí o cartaz, né, olhem as estrelinhas em volta do Vargas, né? Então, quer dizer, esse Departamento de Imprensa e Propaganda, ele realmente, então, funciona para a gente, né, ter uma imagem muito boa, então, desse presidente. Pode passar a próxima? Outro ponto que nós temos aí, olha que imagem, né, interessante. Já disse para vocês, as escolas, né, do jeito que a gente tem, então, as escolas públicas, ela vem, então, através do próprio Getúlio Vargas, que institui, então, nesse período da Era Vargas, né, inclusive, é no Estado Novo que ele realmente vai dizer, olha, né, todas as crianças vão ter que, então, participar dessa escola pública. O DIP, ele faz cartaz, então, do Vargas, né, muito próximo, então, às crianças, como você está vendo aqui, ele pegando, então, né, aí na, né, no rosto, então, da criança, e aí muito, então, ligado ao patriotismo também desse período, por isso, crianças com as bandeirinhas do, com as bandeirinhas, então, aí do Brasil, né, então, é um símbolo também de nacionalismo, né, então, tudo muito em volta aí do DIP, do Departamento de Imprensa e Propaganda, né? Como eu falei para vocês, ele vai ser enfático. A gente precisa, então, né, mesmo no período ditatorial, que foi o Estado Novo, fazer, então, aí uma campanha intensa para que esse Getúlio, ele seja visto, então, como, né, o amigo, né, uma figura muito próxima. Aqui daqui a pouco eu vou dizer para vocês, né, sobre o populismo, ou seja, as massas, elas vão acreditar, então, muito nesse presidente, né, como salvador realmente, então, aí da nossa pátria. Agora vocês irão ver, então, um pequeno videozinho, né, para a gente ilustrar, então, aí até aqui o que nós falamos, então, na nossa aula de história de hoje. De setembro de 1937, o governo divulga um suposto plano dos comunistas para tomar o poder. O chamado Plano Cohen é falso, mas serve como pretexto para Vargas implantar uma ditadura no país. Começa o período do Estado Novo. Neste período, são criados novos territórios federais e uma nova moeda, o Cruzeiro. Também é no Estado Novo que Getúlio concede os principais direitos trabalhistas, como o salário mínimo, o descanso semanal, a carteira de trabalho, as férias remuneradas e a estabilidade no emprego após 10 anos de serviço. Em 1939, explode na Europa a Segunda Guerra Mundial. No início, Vargas adota uma postura de neutralidade, até que o afundamento de navios brasileiros por submarinos alemães faz com que o país decida entrar na guerra junto com os aliados. O Brasil envia à Itália a Força Expedicionária Brasileira, FEB. 25 mil soldados brasileiros lutam na guerra. Em troca da ajuda na guerra, os norte-americanos se comprometem a ensinar ao Brasil a tecnologia de produção de aço, a siderurgia. Na cidade de Volta Redonda, no estado do Rio, é construída a Companhia Siderúrgica Nacional. Também são criadas a hidrelétrica do Vale do Rio São Francisco e uma empresa mineradora, a Vale do Rio Doce. Então, olha, perfeito, né? O vídeo, então, ele vai justamente mostrar mais alguns aspectos, então, do governo Vargas, incluindo
a industrialização, né? A indústria de base, ela começa então aí também a ser implantada. Por quê? Porque a gente precisa então modernizar esse Brasil, né? Então, essa parte da industrialização, ela vai ser importante. Por quê? Porque a gente vai então começar realmente a melhorar então as condições aí, né? Principalmente da capital, então, do Brasil e das principais, então, cidades que são potências econômicas, como São Paulo e Rio de Janeiro, né? Que são aí os grandes centros nesse período. Então, olha só, quanto à industrialização, então, né? A gente tem aí, olha, na década de 1930, enquanto a produção agrícola, ela tem um volume de crescimento da ordem de 20%, a produção industrial, ela cresce 125%. Ou seja, o governo varguista, ele vai trabalhar, né, para a gente, então, melhorar esse nosso início, né, de industrialização, então, no Brasil. É tirado, então, do texto Estado Novo, da Marília Celina de Araújo. Vargas, então, ele vai tomar medidas decisivas para a gente realmente, então, começar essa industrialização como, né? Primeiro ponto aí, pode passar. Vai começar, então, aí a reduzir, né, os impostos sobre os bens e equipamentos industriais. Vai fazer, então, a elevação de impostos sobre produtos estrangeiros. Por quê? Porque um dos pontos também aí do próprio governo varguista é a gente fazer a proteção, então, da nossa industrialização brasileira. Então, se eu diminuo impostos para que os bens e equipamentos, eles possam, então, de certa forma, né, serem levados de um canto para o outro do nosso país, e a gente sobe, então, né, esses produtos, a elevação dos impostos sobre os produtos estrangeiros, a gente está exatamente fazendo, então, aí a proteção da nossa industrialização, né, do nosso comércio. Mesmo porque todas as indústrias desse período, elas têm um capital de 50% sendo brasileiro, né? Então, quer dizer, pode ser empresa mista desde que 50% desse capital seja, então, aí de empresários, então, brasileiros. Vargas faz a proteção, então, dessa industrialização. Pode passar ao próximo tópico. Nós temos aí, olha só, empréstimos, então, para implantação de indústrias, né, a juros reduzidos. Ou seja, a gente começa, então, né, a investir, né, nesse nosso processo, então, de industrialização. Exatamente por isso, então, essas medidas. Vargas acredita realmente, né, em modernizar esse Brasil através, então, da industrialização. Um outro ponto que a gente tem aí também é o quê? A abolição dos impostos interestaduais, o que vai facilitar, inclusive, a circulação da matéria-prima para as indústrias, né? Então, quer dizer, a gente pega também aquilo que nós temos de importante, né? De jazidas, de carvão, né? De petróleo, e a gente vai, então, de certa forma, começar a investir nesse processo de industrialização, né? Então, quer dizer, tudo, na verdade, ele vai ser importante para a gente começar, então, a desenvolver, né, essa industrialização, então, brasileira. Outro ponto que nós temos aí, claro, se a gente está falando de industrialização, a gente fala tanto do patronato, que são os donos das empresas, como também do trabalhador. É, então, aí em 1940 que a gente vai ter, então, essa fixação do salário mínimo. Acreditem, meus caros amigos, né, meus caros estudantes, salário mínimo nesse período, ele realmente atendia ao que a Constituição diz. Salário mínimo, então, né, para educação, para comprar roupas, né, para servir, então, aí ao trabalhador realmente. Salário mínimo, quando ele é instituído, ele dava, então, para o trabalhador se alimentar, viver bem. O problema básico que a gente vai ver, então, no Brasil, vai ser, então, a inflação, né, comendo aí o poder aquisitivo, então, desse trabalhador, né? Então, novamente, o trabalhador, quando a gente tem essa fixação, então, do salário mínimo e que atende o que a Constituição diz realmente, dá para se viver bem, o trabalhador, então, teoricamente, né, vai endeusar, de certa forma, então, esse presidente. Mas lembrando sempre, né, por que que ele faz esse contraponto com o trabalhador? Porque Vargas não quer greves operárias explodindo, então, no país, né? Então, a gente sempre tem que lembrar que é um governo que, teoricamente, quer dar, né, dar, na verdade, então, aí, leis trabalhistas, mas porque, em contrapartida, ele não quer, então, essas greves operárias explodindo, então, no Brasil. Ou seja, das leis, né, as leis trabalhistas, é, de certa forma, então, silenciar o trabalhador, o movimento operário, o movimento, então, sindical.
Tranquilo? Vamos lá, então. Vargas vai eleger 4 áreas cruciais, então, para o desenvolvimento da indústria. O petróleo, a mineração, a siderurgia e a energia elétrica. Então, percebo que são áreas que vão ajudar nesse processo, então, de industrialização. Um outro ponto que nós temos aí, né, é justamente, então, a construção da companhia hidrelétrica, né, do São Francisco, do Rio São Francisco, que é de 1945. Por quê? Tá lá, é um dos 4 pontos aí que ele vai eleger, né? Então, a energia ela deve ser gerada no Brasil, inclusive para melhorar o próprio sistema elétrico. As cidades brasileiras, elas estão começando a crescer. E elas vão começar também a inchar, porque os trabalhadores, eles vão em busca de emprego, né? Então, nessas principais capitais, que oferecem, então, a indústria aí para a gente poder, então, se empregar. Então, quer dizer, a gente precisa, né, melhorar, então, as fontes de energias também no país, tá? Um outro ponto que nós temos aí constitui a Companhia Vale do Rio Doce, né? Que ela é de 1942, em Minas Gerais. Essa indústria, essa companhia vai ser encarregada da exploração, então, do minério de ferro. Ela vai ser usada, né, como matéria-prima, então, da indústria siderúrgica. Ou seja, a gente vai ver, então, através, né, dessa companhia também, lá um dos setores que ele vai elencar. A gente vai, então, fazer com que a mineração funcione no país, né, para a gente poder, então, levar aí à frente nosso processo, então, de industrialização. Um outro ponto que nós temos aí vai ser justamente, então, o Conselho Nacional do Petróleo, que é, então, de 1938. Esse Conselho Nacional do Petróleo, ele determinava que toda e qualquer jazida de petróleo encontrada em território nacional deveria pertencer, então, à União. Ou seja, a gente vai, como eu falei para vocês, uma das características básicas, então, desse governo é fazer, então, a proteção dessa industrialização. Né? Então, exatamente por isso que a gente vai, né, pegar, então, as jazidas e aí já vai dizer, então, que isso faz parte do quê? Da União, então, do governo federal, o encargo, então, de cuidar, né, dessa fonte, então, aí, né, de boas esperanças, então, para a nossa industrialização. Perfeito. A gente tem aí, então, olha só, a gente vai ver a fundação, então, da Companhia Siderúrgica Nacional de 1941, né? Iniciando aí a construção da usina de Volta Redonda no Rio de Janeiro. Então, eu tenho que explicar para vocês, né? Pode até colocar aqui para mim para poder explicar. Essa companhia, né, da Siderúrgica Nacional, ela vai ser criada nesse período por quê? Porque a gente vai ter apoio dos Estados Unidos. Teoricamente, o Brasil ele vai entrar na Segunda Guerra Mundial, inclusive como o próprio videozinho que nós vimos ainda agora tratou, né? O Brasil ele entra então na Segunda Guerra Mundial do lado dos Estados Unidos. Então Vargas, e olha aí um problema básico também para Vargas, se ele tem tendências, né, ligadas, inclusive à Alemanha nazista, porque aqui é o Estado Novo, é uma ditadura, ele vai, de certa forma, começar então, né, a aderir aos Estados Unidos por causa então da Segunda Guerra Mundial que começou. Os Estados Unidos pressionam o Brasil para ajudar, então, aí os aliados a, teoricamente, né, a ganhar, mandar soldados e a ganhar, então, a guerra. Como, então, que o Brasil vai fazer isso? Primeiro, a gente vai ser o grande fornecedor, então, aí de borracha, que era matéria-prima também aí, né, para a guerra. Então, inclusive aqui, né, no nosso Amazonas, o que, que a gente vai ver? A Batalha da Borracha. Eu não coloquei aí nos slides para vocês, mas então explico agora. A Batalha da Borracha vai trazer mais ou menos cerca de 50 mil nordestinos para trabalhar, então, na produção do látex, né? Muitos desses trabalhadores, eles vão vir para cá, né, dizendo que eles vão ficar ricos, que eles vão ter, de certa forma, as benesses do governo. O que, que acontece? Esse trabalhador vem quase como escravizado. Muitos vão ficar, então, nessa região do Acre, né? Então, olha só. E aí a gente tem o Brasil como fornecedor de matéria-prima. Como a gente vai fazer isso, né? Ajudar, então, os Estados Unidos nesse fornecimento de matéria-prima. Aí os Estados Unidos vão injetar, então, dinheiro para a construção, então, dessa Companhia Siderúrgica Nacional. Tranquilo? Vamos lá, então, vamos continuar. Olha só.
No campo da agricultura, claro, Vargas também vai ter que atender então a esses interesses. A gente vai ver então aí, defender então a agricultura brasileira. Mandou queimar ou lançar ao mar 30 milhões de sacas de café entre 1931 e 1939, né? Então, quer dizer, Vargas, ao mesmo tempo que ele faz, então, esse processo de industrialização realmente pegar no Brasil, né? Temos aí, inclusive, esse acordo, então, com os Estados Unidos, e ainda tinha mais, que eu esqueci de falar, mas falo agora, sobre essa, né, essa aliança do Brasil com os Estados Unidos. Os Estados Unidos queriam, inclusive, implantar bases navais aqui para a guerra, né? Então, e aí, em contrapartida, né, injetar dinheiro, então, aí nessa parte, então, aí da Companhia Siderúrgica. Mas Vargas, ele vai fazer, né, os dois viés. Ele vai fazer industrialização, mas ele não pode esquecer a agricultura. Lembra, o café foi aí um grande, né, a nossa grande cara desse processo, então, aí, econômico no Brasil, né, desde 1890. Vargas, mesmo no governo do Estado Novo, ele não pode esquecer, então, dos agricultores. Exatamente por isso, comprar e queimar, então, as sacas de cafés. Vamos lá, então, aos slides. Criou aí o imposto por pé de café, né, a fim de inibir novos plantios, regulando a oferta e protegendo, então, o preço do café, né? Então, como eu falei para vocês, é para que não haja uma superprodução, né, como já existiu no Brasil, e a gente teve sérios problemas, que foi a crise de 1929, né, aonde uma grande produção e cadê, né, quem é que vai comprar? Então, essa parte das queimas de café, elas já existiam há bastante tempo, então, no Brasil. Vargas só vai realmente, né, continuar, então, aí, né, esse tipo, então, de atividade. O governo compra, estoca ou então lança ao mar. Tranquilo. Vamos lá então, próximo tópico. Vai favorecer a policultura, incentivando a implantação do algodão, do açúcar, da borracha, né, que eu acabei de falar para vocês da batalha da borracha, do cacau, do mate e das frutas, tropicais. Vai criar também o Instituto do Açúcar e do Álcool, né, o Instituto Mate e do Pinho, e o Instituto do Cacau, né, na Bahia. Então, quer dizer, ele não vai esquecer essa parte, então, do campo da agricultura. A gente precisa, então, trabalhar, né, esses aspectos. E aí, agora, a gente tem, então, a imagem. Nós, então, agora temos a imagem do populismo, né? Que é, então, aí o populismo? Vargas, como aquela pessoa, então, que está desenvolvendo todos os campos, então, do Brasil. Seja na educação, seja na industrialização, seja na agricultura, né? Então, quer dizer, com as leis trabalhistas, esse populismo, ele vai, então, né? Vargas vai ser o grande nome, então, desse período. Por isso, nós temos, então, essa linda charge aqui, né? Espelho, espelho meu, né? Existe algum governo mais popular do que o meu, né? Nesse período aí, o espelho responde, né? O seu é populista sim, né? Já democrático. Mas a gente sabe, né, que isso é uma charge nesse período do Estado Novo, como eu estou falando para vocês, nem tanto democrático, porque a gente vive, então, uma ditadura varguista, né? Então, aos moldes fascistas, por quê? Porque a democracia, teoricamente, ela não existe, ela está suspensa. Por isso que Vargas, ele governa através, então, dos decretos-leis. Então, né, vocês têm a imagem, algumas charges de Vargas. Cai muito no Enem, né? Então, na primeira aula eu já dei algumas questões para vocês, que inclusive trabalhava algumas imagens. Então, aqui, né, para que vocês também tenham ciência, então, da importância, né, das questões atuais, de trabalhar, inclusive, né, não só textos, mas também o quê? Charges, né, feitos, então, do período. Pode passar. Essa outra imagem que nós temos aqui, né, ela vai ser recorrente, principalmente na finalização do governo do Vargas. Por quê? Se vocês acham, então, que em 1945, depois da deposição do Vargas, ele não irá voltar como presidente, ao contrário, né, Vargas volta novamente, então, no período democrático, e aí o que que acontece? Músicas começam a estourar falando, então, aí, né, desse governante, né, então aqui é o retrato do velho.
é uma música, né, como eu falei para vocês, que lá depois dos anos 40, dos anos 45, ela começa então a estourar no rádio, que era o grande veículo aí, né, que Vargas inclusive falava com os trabalhadores na Hora do Brasil. Vai começar então a fazer uma intensa campanha, né? Então a gente tem a música, né? Bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar, o sorriso do velhinho faz a gente trabalhar, que inclusive virou uma marcha de carnaval, né? Então quer dizer, por isso, né? Vocês alunos podem inclusive perguntar dos pais ou dos avós de vocês, né? Nome do presidente que deu aí as leis trabalhistas, todos serão unânimes em, né, em lembrar, na verdade, do Vargas, né? Então, por quê? Lembrando sempre também dessa intensa campanha que a gente tem através do DIP, né, e do Departamento de Imprensa e Propaganda, que divulgava então essas ideias. E mais, Vargas também estava todas as noites também na Hora do Brasil, falando então aí com o trabalhador, né, falando então aí, divulgando também essa imagem bem populista. Gostaram da musiquinha? Lá no final eu canto novamente então para vocês. É a grande aula então do Estado Novo. Vamos lá, pode continuar. Sim, então agora a gente vai ver o vídeo, né? Então vamos aí a um novo videozinho que vai ser passado então aí para vocês. Vamos lá, acompanha a aula. Vamos lá com tudo. A crise do Estado Novo. Houve fatores externos e houve fatores internos que se conjugaram, que se juntaram. O fator externo foi a vitória cada vez mais anunciada das forças democráticas no mundo na Segunda Guerra Mundial. Então, é como se todas aquelas antigas ideias que vinham do começo dos anos 30, todas elas autoritárias, entrassem em crise, se desprestigiassem, e a ideia de democracia, o direito de intervenção na nação, nos destinos da nação, se tornasse uma ideia muito forte. Getúlio foi sensível a essa situação nova, esse novo quadro que começou aí por volta de 1944, mas, ao mesmo tempo, ele fez uma jogada arriscada. A jogada foi tentar se apoiar num certo tipo de mobilização popular, como ele nunca tinha feito no passado. Para isso, ele foi encontrar apoio naqueles setores políticos e de trabalhadores que o haviam sempre sustentado. Essa mobilização desagradou os meios militares. Desagradou gente como o general Góes Monteiro, o general Dutra, que haviam sido os articuladores do Estado Novo. Então, muitas vezes se diz que o Estado Novo foi derrubado por aqueles mesmos homens que o haviam implantado. Já fiz a minha parte na grande tarefa de mobilizar para um engrandecimento comum as forças criadoras da nacionalidade. Getúlio foi deposto praticamente a frio, e duas coisas são importantes. Primeiro, que ele conservou intacto o seu prestígio popular, e a outra coisa é que não houve, da parte dos generais e das elites civis que depuseram Getúlio, a intenção de jogá-lo para fora do jogo político. Perfeito. Então o videozinho ele mostra, né, um pouco, na verdade, o que, que foi o populismo. Vargas, de certa forma, vai se transformar então nesse grande líder da nação, e a gente vai ver então que setores vão começar a ficar descontentes, principalmente aqueles que apoiaram então aí a própria gestação então do Plano Cohen, como Góes Monteiro, né, e o próprio Dutra, que era general então aí do governo varguista. Então, quer dizer, a gente vai ver então sérios problemas que vão começar a ser ocasionados exatamente por essa imagem então de Getúlio, né, e a própria população então aderindo. Então, um líder muito popular tem que ter muito cuidado, né, porque setores militares, eles ficam realmente, né, preocupados, porque Vargas já passou 15 anos no poder, né? Então, quer dizer, ele pode querer ficar mais um pouco. Então, exatamente por isso que a gente começa, então, a trabalhar aí essa finalização, então, do Estado Novo. Observe, então, agora essa charge, né?
Nós temos aí o bombeiro Getúlio, né? Mostra então Getúlio Vargas como um manipulador político que cria situações diversas, né, para ameaça, né, para se manter então no poder. Então a gente tem aí, olha só, né, um blog Ensinar História, da Joelza Domingues, que vai mostrar exatamente então aí, olha só, Vargas, né, começando aí a projetar então, inclusive, né, um incêndio para poder ele voltar então aí como, né, aquela pessoa que vai acabar então com o incêndio. A população começa realmente, né, aí, né, a gostar então dessa imagem do Vargas então Salvador. Vamos lá então agora caracterizar o que era então o populismo, tá? Então, populismo, acompanha aí comigo. Segundo historiadores, né, o Francisco Fernando Monteovila e o José Dantas Filho, o que é então esse populismo? É uma política em que se estabelece uma relação direta e emocional entre o líder e a massa desorganizada, né, e carente, que vê então no líder e no Estado um meio rápido de ver atendida as suas necessidades, né? Então, quer dizer, tá aí no livro de Getúlio a Getúlio, né, O Brasil de Dutra a Vargas, de 1945 a 54. Então, quer dizer, Vargas vai se apoiar, então, exatamente nesse populismo. E lembra quem trabalhou muito para essa imagem? O próprio DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda. Vamos continuar, então, aí nessa parte do populismo. Pode passar. Vargas, então, vai construir o seu populismo com discursos comoventes que chegavam aos trabalhadores pela rádio e por meio de grandes encontros do presidente com os trabalhadores do Brasil. Em datas especiais, como 1º de maio, né, instituído aí o Dia do Trabalhador, nós vimos os cartazes ainda agora. O 7 de setembro, né, que é o dia, então, da nossa independência, onde tem aquela, né, já é, na verdade, aí dos governos todos fazerem, então, aí os desfiles militares com a presença, então, de honra do presidente da República. Vargas gostava, então, de aparecer nesses eventos, né, exatamente para divulgar, então, essa sua imagem. E o dia 19 de abril, por incrível que pareça, dia do aniversário do presidente, dia também que ele vai instituir o Dia do Índio, né, porque Vargas, eu não coloquei aí nos slides, mas Vargas começa, ele conversa com as, né, com os movimentos, movimento indigenista, né, começa com o movimento, então, de trabalhadores, né, com que ele já tem mais afinidade, com o movimento negro também. Então, quer dizer, ele tenta, na verdade, aliar suas imagens, né, com esses setores, então, que também estão se desenvolvendo, então, no Brasil. Lembra, é o populismo. Ele precisa, então, de certa forma, se articular, então, com todas, né, com todos esses movimentos sociais que vão começar, então, a existir no Brasil. Por isso, em homenagem, né, ao movimento indigenista, 19 de abril, olha, e aí, né, veio aí o dia do aniversário do Vargas com a instituição, então, aí do 19 de abril, dia do índio também, né, então ele tenta, né, fazer essas datas, porque são grandes festas comemorativas onde o presidente, ele faz questão, então, de aparecer, né, nesses dias especiais, então, novamente, sempre divulgando aquela imagem de grande líder ligado, então, aí ao populismo, tá? Vamos continuar, então, aí nos nossos slides. A gente tem, então, olha só, né, a finalização, então, do Estado Novo, né? Como que a gente vai, então, aí trabalhar essa finalização do Estado Novo, tá? Chega, então, aí o final da Grande Guerra Mundial, que é, então, a Segunda Grande Guerra Mundial, né? Começou, então, uma luta contra as ditaduras nazifascistas. Assim começou no Brasil um movimento contra a ditadura varguista. E aí a gente precisa, então, explicar para vocês, né? Num primeiro momento, como eu falei para vocês, Vargas, ele está muito ligado à Alemanha nazista, né? Então, Brasil, ele é um período ditatorial, o Estado Novo, ele é fascista, né? Inclusive, a própria Constituição de 1937, ela é conhecida como a Constituição Polaca, né? Então, quer dizer, ela tem moldes fascistas. Aí, agora, terminou, então, a Segunda Guerra Mundial, a Alemanha, Brasil entrou ao lado, né, tinha tendências fascistas, né, ligadas à Alemanha, mas entrou ao lado dos Estados Unidos, né, conseguiu investimentos para o Brasil, e agora a gente tem, então, um governo, né,
ditatorial que apoiou, então, aí, né, um período, na verdade, democrático, pós, então, aí, a Segunda Guerra Mundial. A gente vai ver, então, né, os regimes agora fascistas chegando ao final, à sua finalização. Então, como que pode, no Brasil, a ditadura varguista continuar? Então, a gente tem, na verdade, crises básicas, né? Por quê? Porque ele apoia a democracia, mas o governo, então, né, do Estado Novo, ele é, teoricamente, ditatorial, não pode. Então, vai começar a haver movimentos dentro, né, movimentos dentro do Brasil, para a gente começar, então, a questionar esse presidente. Ele precisa, então, agora pensar os moldes democráticos. Ele precisa, então, pedir aí o quê? Né? Eleições. A população precisa, então, começar a votar. Então, agora, a gente vai ver manifestos começando a estourar, então, no Brasil. E, claro, Vargas não vai querer deixar o poder assim, né? Então, tá lá, olha só. De Minas Gerais surge o documento Manifesto dos Mineiros, onde figuras importantes da política mineira exigiam a democratização, então, do país, né? Então, agora, vamos começar a pensar em democracia. Pode passar ao próximo? Nesse mesmo ano, os estudantes universitários saem às ruas em passeata, então, contra esse governo, né? Ou seja, percebeu, é o Manifesto dos Mineiros, é agora, então, um período democrático, né? E essa ditadura aqui parece que ela ficou meio que, né, mal localizada. O movimento universitário começa realmente, então, a estourar, então a gente precisa, né, ter novos ares. Pode passar, então, aí o próximo slide. Como esse movimento crescia, Vargas decidiu ele próprio liderar o processo de democratização do país. No início de 1945, marcou as eleições presidenciais para dezembro daquele ano e concedeu anistia ampla aos condenados políticos e liderou, né, a atividade, e aí ele vai libertar, né, a atividade, então, dos partidos políticos. Volta, então, os partidos políticos. Pode mostrar aí a próxima. Então, tem-se aí a organização dos partidos políticos aí em 1945. Primeiro ponto que nós temos aí a UDN, a União Democrática Nacional. Por que que tá aí elites entreguistas, professora? Me explica o que que é isso. Pós, então, essa ditadura de Vargas, a gente vai ver, então, um período democrático no Brasil, né? Que vai ser, então, aí os próximos governos do Dutra, né? O Getúlio volta novamente, que é quando há a morte ou o suicídio dele, que é em 54, né? A gente tem Café Filho, Juscelino Kubitschek, Jânio Quadros e aí o golpe de 64 no governo, então, do João Goulart. A gente tem, pós, então, esse período de 15 anos da ditadura varguista, um período democrático, então, no Brasil, tá? Vamos lá, então, esses entreguistas, o que que eles querem? Começar a colocar nossa economia muito para o capital, então, estrangeiro. Lembra que eu falei para vocês, Vargas, ele salvaguarda as nossas indústrias, né? Salvaguarda, então, o que que é brasileiro. Essa elite entreguista, agora ele quer o quê? Capital internacional pode entrar, então, no Brasil, né? Então, quer dizer, agora, um grande nome vai ser, então, aí a UDN. Vamos lá, então, ao próximo partido. A gente tem aí o PSD, Partido Social Democrático, que é organizado, inclusive, pelo próprio Getúlio, que vai reunir as elites ligadas, então, aí ao presidente da República, a elite, então, aí, getulista. Inclusive, o nosso período democrático, ele é muito lembrado, ainda fica vivendo, na verdade, a memória, então, do Getúlio. O próximo partido, que é o PTD, Partido Trabalhista Brasileiro, organizado por Vargas e apoiado, então, PTB, né? Partido Trabalhista Brasileiro, organizado por Vargas e apoiado, então, pelos vários dirigentes sindicais, que também é um partido, então, aí em torno de Vargas, né? Ou seja, percebeu? Dos três partidos que eu citei para vocês, só um, então, aí não tem muitas coisas a ver com Vargas e os demais muito próximos, então, ao próprio presidente. Pode passar aí o próximo slide. A gente tem, então, o Partido Social Progressista, organizado pelo Ademar de Barros, que tinha uma forte expressão em São Paulo, e o PCB, o Partido Comunista Brasileiro, que estava na clandestinidade, é o grande partido, então, aí, teoricamente, de oposição a Getúlio, lembra lá do Carlos Prestes, que foi preso, né? Então, Getúlio vai fazer, então, um jogo duplo. Ao mesmo tempo que a gente vê, então, que não há mais espaço para essa ditadura varguista do Estado Novo, ele vai fazer o quê? Ele vai apoiar, então, a ditadura do general dele, que era o Dutra, e aí ele vai incentivar o queremismo, que, então, é a nossa última partezinha da aula de hoje. O que que é, então, aí, o queremismo? Os trabalhadores, Vargas vai conclamar, então, a população, que aos gritos vai gritar, queremos Getúlio, e pedir, então, que ele continuasse no poder. A população, de certa forma, né,
Tem medo dessas inovações, né? 15 anos de governo Vargas e agora, mas a gente precisa respirar os ares, então, aí, democráticos, tá? Assustados, então, com essa enorme popularidade do ditador, as oposições militares e civis, tendo à frente aí a União Democrática Nacional, uniram-se para derrubar Vargas. Vai ser, então, pode passar o próximo. É uma junta, né? São, então, aí, uma junção, então, de, inclusive, pessoas que ajudaram, como o Boris Fausto falou ainda agora, né? Nesse último videozinho que nós passamos para vocês, que vai depor, então, Vargas. Aqueles que ajudaram a implantar o Estado Novo agora vão derrubar o próprio presidente, né? Então, tropas lideradas pelo general Góes Monteiro cercaram o Palácio do Governo e forçaram, então, Vargas a renunciar. Chegava, assim, então, aí os 15 anos de governo do Vargas, né? Finalizou, então, aí o Estado Novo. E, por incrível que pareça, Vargas vai trabalhar e muito para a eleição, então, do Dutra, que é um candidato dele. E adivinha quem ganha, quem é o primeiro presidente aí a ganhar as eleições do período democrático, né? O Eurico Gaspar Dutra, que teve aí, né, o apoio aí do Getúlio Vargas. Tá aí, então, nessa última parte, nas eleições disputavam a presidência o Eurico Gaspar Dutra, né, o brigadeiro Eduardo Gomes, o engenheiro Iedo Fiuza. Venceu, então, aí o candidato apoiado pelo Getúlio, o Eurico Gaspar Dutra. E agora, meus caros, vamos à interação, né? Eu espero realmente que vocês tenham gostado, então, da aula de hoje. A aulinha básica, então, que falou sobre o Estado Novo, lembra sempre aí dessa figura, então, do presidente, o DIP, né, teoricamente trabalhando para essa figura. Nós temos, então, agora a nossa interatividade. Eu espero que todos vocês, então, participem. Vamos aí à primeira questão, tá? Coloquei apenas três questõezinhas para a gente trabalhar na aula de hoje. Enem 2009. O autor da Constituição de 1937, o Francisco Campos, afirma no seu livro, O Estado Nacional, que o eleitor seria apático, né? A democracia de partidos conduziria à desordem. A independência do poder judiciário acabaria em injustiça e ineficiência. E que apenas o poder executivo, centralizado em Getúlio Vargas, seria capaz de dar racionalidade imparcial ao Estado. Pois Vargas teria providencial uma instituição do bem e da verdade, além de ser um gênio político. Está lá, então, o Estado Nacional, né? A gente tem, então, aí, que segundo as ideias do Francisco Campos, né? Quais dessas alternativas, então, aí vocês acham que é a mais correta, tá? Vocês têm, então, a alternativa A, os eleitores políticos e juízes seriam mal intencionados. B, o governo Vargas seria um mal necessário, mais transitório. C, Vargas seria um homem adequado para implantar a democracia de partidos. D, a Constituição de 1937 seria a preparação para uma futura democracia liberal. E, Vargas seria um homem capaz de exercer o poder de modo inteligente e correto. Né? Então, analisem aí essa primeira questão, que eu estou esperando as respostas, mas eu vou ler direto a segunda e a terceira, que a gente já faz, né, a interatividade toda. Tudo junto, vocês mandem para mim, então, as respostas. Pensem bem aí, lembrem do Departamento de Imprensa e Propaganda trabalhando, né, na imagem, então, do Getúlio. Vamos, então, aí à nossa segunda questão, Enem 2009. A partir de 1942 e estendendo-se até o final do Estado Novo, o ministro do Trabalho, Indústria e Comércio de Getúlio Vargas falou aos ouvintes da Rádio Nacional semanalmente por 10 minutos no programa A Hora do Brasil. O objetivo declarado do governo era esclarecer os trabalhadores acerca das inovações da legislação da proteção de trabalho. Está lá na invenção, então, do trabalhismo, né? Essa retirada, então, essa frase pode passar, então, para as questões. A gente tem aí, olha só, o programa A Hora do Brasil, né? Contribuíram para, né? Letra A, conscientizar os trabalhadores de que os direitos sociais foram conquistados por seu esforço após anos de lutas sindicais. B, promover a autonomia dos grupos sociais por meio de uma linguagem simples e de fácil entendimento. C, estimulou os movimentos grevistas que reivindicaram o aprofundamento dos direitos trabalhistas. Consolidar a imagem de Vargas como grande governante protetor das massas. Letra E, aumentar os grupos de discussão política dos trabalhadores estimulados pelas palavras, então, do ministro. Veio analisada, então, aí nessa segunda questão. Vamos passar, então, para a terceira. Enem 2014, né? Pega, então, um artigo.
Artigo número 1, fica fundada nesta cidade de São Paulo para se irradiar por todo o Brasil a Frente Negra Brasileira, FNB. União Política e Social de Gente Negra, né, Nacional, para a afirmação dos direitos históricos da mesma, em virtude de sua atividade material e moral no passado, para a reivindicação de seus direitos sociais e políticos atuais na comunhão brasileira. Né? Então a gente tem, como eu falei para vocês, para a gente responder então essas questões, lembra, Vargas conversava com os movimentos sociais, seja indígena, seja dos negros ou dos próprios trabalhadores, né? Então quer dizer, dei uma pensadinha aí, né, sobre Vargas conversando então com esses movimentos, o que que também ele queria, né? Vamos então aí às questões. Quando foi fechada pela ditadura do Estado Novo em 1937, a FNB caracterizava-se como uma organização, letra A, política engajada de luta por direitos sociais para a população negra do Brasil, B, beneficente dedicado ao auxílio dos negros, pobres, trabalhadores, pobres brasileiros, depois da abolição, C, paramilitar, voltada para o alistamento de negros na luta contra as oligarquias regionais, letra D, democrático-liberal, envolvida na Revolução Constitucional, conduzida a partir de São Paulo, internacionalista, ligada à exaltação das identidades da população africana em situação de diáspora. Respondam para mim, nós temos aí alguns minutinhos, daqui a pouco a gente volta então com a interatividade. Participem, vamos lá, meu povo, né? Vocês que gostaram então da aula do Estado Novo, participem, ou da capital ou do interior. Vamos lá, coloca as dúvidas, é agora. Vamos lá, então, a Escola Estadual Jorge Encarão, né? Vamos lá participar? Quais são as alternativas que vocês, né, alunos, juntamente aí com os demais colegas, né, dão aí pra gente? É de A. Muito feliz aí, um abraço a todos. Vamos estudar, então, aí, Getúlio Vargas. Próxima escola, então, aí, que nós vamos ter, quem é? Vamos lá, então, para o interior. Vamos lá para a Barreirinha. Qual é o nome da escola? Oi, Barreirinha. Bora dar tchau para a professora. Estou aqui. Vamos lá? Vamos lá, então, para a primeira questão, tá? Olha só, vamos analisar, então, aí a questão. Segundo as ideias, então, do Francisco Campos, nós vimos, na verdade, então, que, né, ele vai dizer o quê, né? Qual é a resposta perfeita aí, o Jorge Caram, né? Resposta da primeira questão, letra E. Vargas seria um homem capaz de exercer o poder, né, de modo inteligente e correto. É exatamente isso, né, que as ideias trabalhadas em torno, né, da primeira questão, eles vão dizer, né? Então quer dizer aquele líder carismático e popular, tá bom? Então perfeita, né? Resposta correta só pode ser então a letra E. Parabéns aí à escola, né, Jorge Caram, perfeito, os alunos antenados então aí com a aula de história. Vamos então aí à próxima questão, a questão número 2 de hoje, que falava então aí sobre o programa Hora do Brasil, né, que contribuíram então para resposta correta. Próximo slide, só pode ser letra D, gente. Consolidar a imagem de Vargas como um grande governante, né, protetor então das massas. Lembra, né, que eu falei para vocês, o DIP, ele vai, né, começar a mostrar Vargas exatamente como aquele líder protetor, líder populista, um líder muito próximo então aí, né, do trabalhador, da família, né, do próprio operário. Então só pode ser letra D, perfeitamente minha escola aí, né, Jorge Caram. Acertou também essa questão. Vamos à última questão de hoje, né? Que falava então da Frente Negra Brasileira, né? Da reivindicação então de alguns direitos sociais. Falei para vocês então que Vargas conversava, né, com esses movimentos sociais. Resposta correta, letra A, né? Quando foi fechada então pela ditadura do Vargas em 1937,
A Frente Negra Brasileira, né, caracterizava-se então como uma organização política engajada na luta por direitos sociais para a população negra do Brasil. Só podia ser então essa questão. Parabéns aí, mostra aqui a professora. Parabéns então aí à Escola Estadual Jorge Caran, né, que acertou então todas as questões. Estou muito feliz, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Deixo duas dicas, né, para vocês assistirem de filme. Um Olga e o outro Getúlio, né, que é um documentário então sobre a morte do Getúlio, que já é em 54. Agradeço imensamente a todos vocês que participaram. Tonantins acertou também, perfeito, melhor ainda. Eu espero que outros estados que a gente não conseguiu interagir tenham acertado também, meus caros. Vamos então estudar aí. Getúlio é uma grande dica então, né, para as provas então do Enem. E falei para vocês que ia cantar então no final, porque Getúlio volta no período democrático, que é quando realmente tem aí a morte dele, a morte, o suicídio, né? Até hoje a história e os historiadores se debatem quanto a isso. Não esqueçam, bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar, o sorriso do velhinho faz a gente trabalhar. E é isso, um bom dia a todos, até a próxima.